Olá, bem-vindos ao programa Mitos Urbanos. Eu sou o Erlander Glenoide e semanalmente eu vou estar com um telespectador. Vamos falar dos mitos e contar as histórias. Bom dia, mamã, como está? Bem, obrigado, papá. Bem disposta, né? Bem disposta. Quem é que anda? Quem é a sereia? A que anda é que eu desnasci, sempre ouvi de que anda, mas nunca vi que anda. Uhum. Para mim, que anda não existe porque eu nunca vi. Ela existe. A sereia existe. Existe. Mas é uma coisa que a gente quer com os olhos. Sim, nunca ver. Ninguém viu com os olhos. Nem sinal, nem nada. Nunca vi. Existe porque nos tempos passados, uhum, alguém foi levado pela sereia. Mas ouviu dizer, contou? Ouvi dizer. Uhum. A sereia tinha levado, ficou 2 dias, depois veio. No tempo passado, então o ritual, nossos avós, nossos bisavós, faziam o ritual com o nome de Kianda. Sim. Mas nunca vimos. Faziam ofrendas no mar, davam presentes no mar. Presente sério. Presente sério. Lá na terra de sereia era muito bonito. No fundo do mar? No fundo do mar. Nossa, esse foi um homem? Uma mulher. Uma mulher que foi levada pela sereia. Uhum. Bem, nós tivemos a pesquisar e ouvimos duas versões. A primeira versão é que a sereia existia perto da Praia do Bispo e que encontrou um homem muito pobre e muito triste. Uhum. E a sereia abriu o caminho do mar e mostrou um tesouro. Este mesmo homem ficou rico, muito feliz, mas também ficou muito egoísta. Não dividia a riqueza com os outros. Uhum. Então a sereia levou esse homem, lhe fez ficar pobre da noite para o dia novamente, e esse homem voltou para a terra e contou que encontrou a sereia e contou essa história toda. Confirma essa história? Essa história do Praia do Bispo, dessa conversa, nunca ouvi. Outros contam que ela também já existiu. Se contam pessoas, quando fazem ritual, uhum, a mamá, como assim vocês viram aqui, põe a miçanga, uhum, tudo vermelho, começo a fazer muitos truques, sim, que é para ganhar meu shop-shop, sim, meu sim, dinheiro. Foi aqui o Sorifam. Sorifam, onde é que é exatamente isso? Na praia da Sorifam, lá em frente. Um pouquinho mais lá para frente? Sim, lá para frente. De noite, dá-nos mais detalhes dessa história. Deveriam ser 16 horas. Agora, a mamã Francisca acredita mesmo, já que acredita que a sereia existe, o que é que faz normalmente para a sereia? Normalmente, o que é que faz para a sereia? Assim que estamos aqui, se presente, vocês têm whisky, maçã, uva. Vai balaio, acaba de fazer balaio. Para ir retirar no mar. Eu acredito a sereia porque todos os anos, novembro, todo ilhéu, temos que contribuir. Temos que contribuir para poder fazer o trabalho da que anda. As ofrendas da que anda. Estes rituais são feitos por quê? São feitos da gente, dos nossos bisavós. Gostava do ritual. Porque na escravatura existiu isto. Existe algum, vamos dizer, algum castigo para quem não contribui? Não. Não é obrigatório, não, então? Não. Normalmente contribuem não, com mas quê? É obrigatório todo mundo a contribuir, mas já quem não quer. Quem não quer, não sofre nenhum castigo da que anda. Não. Imagina que eu não contribuí em novembro e em dezembro eu vou dar um mergulho no mar e já não volto. Não, ou volta. Tudo tranquilo. Volta, volta, não tem problema. Os que é que normalmente oferecem? Dinheiro, árvore, pano, carro? O que nós, é que fazem normalmente? Nós oferecemos, com a ajuda do governo, nós oferecemos whisky, vinho, cerveja, banana. Tudo para sereia beber. Laranja. E comer. Queijo, chouriço, choco, muita coisa mesmo. Quando sente que alguém está doente, vão procurar essa pessoa que disse que é velho, que vai entrujar, que é para dividir, há uma conversa, quando lhe pergunta, papá, eu estou doente, então como é? Ele vai pegar o pau e uma madeira, um pau no meio, mão ficou preso. Essa coisa que está a surgir aqui,
Este é Maito, que está te perseguir. Ok. Então, este é Maito está me perseguir. Eu vou procurar maneira para este é Maito me largar. Sim. Para não me perseguir. Então, daí é feito o ritual. Então, feito o ritual. Vamos pôr a esteira no chão. Vamos pôr a comida. Vai pôr o fogo, duas pedras e fogo acende e diz que. Que é Msonga. Msonga. Então Msonga. Aquele que sabe cantar, vai cantar. Sim. Aquele que sabe tocar, está a tocar. Está a tocar. Está a tocar. Outro está a dançar, outro está a dançar, outro está a dançar, outro está a tocar, outro está a dançar. O ritual está a passar. Você que está doente, a tua mãe está contente. Eu estou a tocar e a mãe está a dançar. Eu estou a tocar e você que está doente está a se sentir. Está a se sentir melhor. Porque tem crença. Tem crença de ritual. Tem crença de tradição. Sim. Uma mesa com uma toalha branca. Uhum. Uns luando no chão com uma toalha branca, okay. Pratos brancos, garfos brancos, toalhas brancas. Então essas comidas ficam todas enfeitadas no balaio, pelo menos ou 10 ou mais balaio. E depois atiramos no mar. Mas se você também não tem crença de tradição... Então isso também pode se rever na história dos pescadores. Os pescadores, apesar de nunca terem visto a sereia, eles fazem um ritual para a sereia e acreditando, sereia. Sim, acreditando que existe uma sereia. Então. Os falou de choco, no mar já tem choco? Tem sim. Então, temos que pescar o choco e depois voltar a dar na sereia. Então, pode ir para fazer o petisco para ele também ir. Ah, já um choco grilhado, bem temperadinho e tal. E vai. A sereia é exigente, né? Gosta de bom tempero. Rabuçados. Nossa. É. Whisky também. Whisky não pode faltar. A sereia gosta de um... Whisky não pode faltar. De um bom tem whisky. Tem que ter caixas e caixas de whisky. Isso quer dizer que a sereia gosta também de fazer o sim, seu gosta, banquete? Gosta, sim. Só whisky, cervejas e outras coisas sim, não? Cerveja também. Cerveja, tudo fica misturado ali. Roupas? Roupas não. Não precisa, né? Não. Joias, bijuterias? Parece que não, nunca ouvi dizer. Só mesmo essas comidas mesmo. Agora, qual é o estilo da sereia? Tem dito que a sereia tem mais ou menos o... formato de um corpo de mulher e um rabo de peixe? Sim, ele tem formato de corpo de mulher, os olhos bonitos e o rabo comprido. Por que que ela tem esse formato? Porque ela é sereia. O que é que contam? Porque ela é sereia. Ah, mas a sereia podia ter também o formato de polvo, por exemplo? Por que é que ela tem logo o formato de peixe não de um polvo? Não. Agora, tem-se dito, já ouviu falar do canto da sereia? Do canto. Dizem que ela tem uma voz bonita e canta e atrai os pescadores. Por isso é que muitos pescadores, às vezes, e marinheiros sofrem naufrágio e por aí. Já ouviu falar disso? Eu já ouvi, mas como me parando de surpresa, não estou a ver qual é a música. Sim. Porque senão também podia cantar um bocado. Muito bem. Me parando de surpresa. A mamãe Francisca, todo dia de manhã, quando acorda, tem sempre um ritual de agradecimento à sereia, não é? Tem sim. Não é? Tem sempre. Tem. Bem, eu olha, tenho que pensar. Não é? Muito bem, olha, vamos terminar. Muito obrigado pela sua entrevista. Então vamos levar a mensagem para casa de que a mamã Francisca acredita e afirma categoricamente que a sereia existe. Existe sim. Que uma mulher, não é? Já adulta, foi levada já há muitos anos. Muitos anos. Mais ou menos o quê? Mais de 50 anos? Se eu antes de Angola ser independente? Se eu aqui já tenho 60. Nossa. Se eu aqui já tenho 60 anos, estamos independentes há 49. Então já faz muito tempo que uma mulher foi levada pela sereia, depois voltou e contou a história que a sereia existe e sim, vive num reino muito bonito. Olha, vamos continuar a porque pesquisar. Porque a gente faz uma casota, faz uma casota na praia e põe lá tudo. E no dia seguinte não vamos encontrar nada, a sereia levou. Será alguém que leva? Não, é sereia que leva. Ah é? Yeah. Nós vamos fazer em novembro. Nós vamos tentar pôr essa praia, vamos pôr... Não podemos chegar a controlar e ver quem vem tirar? Não. Não podemos deixar a câmara se a filmar e vamos embora, é, para depois ver na filmagem, na gravação, quem tirou as coisas dali? Ninguém vê. Mas podemos deixar lá a câmara a filmar, né? E pode, ir embora mas dormir. Ninguém vê. Vamos ver as coisas desaparecerem, as câmaras não mentem nada. Não.
né? Muito bem, olha, vamos continuar a pesquisar. Eu vou querer mais depoimento de pessoas daqui da ilha que afirmam que a sereia existe ou que não existe. Bem, muitas são as histórias e os mitos sobre a sereia ou sobre a existência da quianda. Alguns até contam que um certo homem caminhava ali perto, na Praia do Bispo, e a sereia existia aí. Viu este homem, mostrou o caminho do tesouro que existia no fundo do mar e deu ao homem. O homem ficou com essa riqueza toda e, ganancioso, não dividiu com ninguém. Bem, essa história nós vamos acompanhar no segundo bloco. Mas voltamos já. Não saia daí, porque o Mitos Urbanos ainda tem muita história para contar sobre a sereia. Nunca ninguém me contou história concreta, não acredito.